Pois bem, as duas bolas elas podem ser simultaneamente brancas, né? Eu posso tirar uma bola branca e depois uma branca de novo, ou posso tirar uma bola preta e depois uma preta novamente, ou então tirar uma bola azul e uma bola azul em seguida. Pois bem, então a probabilidade para dar igual ao meio será a soma da probabilidade das duas bolas serem pretas mais a probabilidade das duas serem brancas, mais a probabilidade das duas serem azuis. Essa soma tem que dar a probabilidade que é igual a 1 meio. E após você resolver essa equação, você encontra que esse x ele vai dar igual a 1 ou então igual a 9. Mas como a gente quer saber a quantidade total de bolas que tem na urna e a quantidade total de, de bolas que tem na urna é x mais 5, se o x for 1, vão ser 6 bolas, e se o x for 9, serão 14 bolas. Portanto, serão 6 bolas ou 14 bolas. E a alternativa correta para isso é a alternativa de letra A. Problema 69. No problema 69 eu quero saber qual a probabilidade do piloto ser inglês ou ser alemão. Então, quando você observa esse gráfico, né, observe que 100 segundos ele corresponde a exatamente 1 minuto e 40 segundos. Portanto, ao analisar essa tabela, você observe que 9 desses 21 pilotos. Eles apresentam um tempo inferior a 100 segundos. Portanto, dentre os pilotos que estão destacados, que você está vendo aí nessa tabela que nós estamos mostrando, dois são ingleses e um é alemão. Portanto, a probabilidade procurada será dois nonos mais um nono, que é igual a três nonos, ou seja, um terço. Alternativa correta para essa questão, letra A. Nós temos um cubo e os seus oito vértices. E queremos saber qual é a probabilidade de eu pegar um segmento determinado por dois desses vértices e esse segmento passar pelo ponto que tem o vértice G. Como são oito vértices, existem sete outros vértices que podem ser ligados até o vértice G. Cada segmento fica determinado por dois pontos. Portanto, como eu tenho oito vértices. O número de segmentos totais determinados pelos vértices será combinação de 8, 2 a 2. Quando você calcula a combinação de 8, 2 a 2, essa combinação vai dar 28. E como apenas 7 desses 28 segmentos passam por G, a probabilidade de eu escolher um segmento passando por ele será igual a 7 sobre 28, que é igual a 1 quarto. E essa alternativa corresponde à alternativa de letra E. Nesse problema, você tem uma situação de probabilidade condicional, porque ele quer saber. Olá pessoal! Na próxima questão teremos Probabilidade. Lançado em agosto de 2016 no Brasil, o jogo Pokémon Go tornou-se uma febre e muitas pessoas passaram a caçar os monstrinhos pelas ruas. Naturalmente, existem Pokémons mais comuns, enquanto outros são mais raros de se encontrar, o que alimenta a dinâmica do jogo. Os parques são localizações com grande incidência de aparecimento de Pokémons e por isso atraem muitos jogadores. Observando essa situação, alguns pesquisadores coletaram dados em determinado parque e construíram uma tabela a seguir com as probabilidades de se capturar alguns tipos de Pokémon nesse parque. Um jogador ao caminhar pelo parque em que os dados anteriores foram coletados, encontra e captura três pokémons. Sabendo que capturar um Pokémon não influencia na captura de outro, qual a probabilidade de que esse jogador tenha capturado um Pidgey, um Zubat e um Charizard? Ora, pessoal, como os eventos são independentes, basta se multiplicar as probabilidades correspondentes, ou seja, 0,18, 0,09 e 0,02. Então vamos fazer 0,18 vezes 0,09 vezes 0,02. Mas isso é o mesmo que fazer 18 dividido por 100, vezes 9 dividido por 100, vezes 2 dividido por 100. Mas isso é o mesmo que 324. Dividido por 1 um milhão. Mas isso também é igual a 3,24 dividido por 10 mil, que também pode ser escrito como 3,24 vezes 10 elevado a menos 4, que é o que a gente conta na letra E. Aqui você vai encontrar né, um gráfico de pesquisa com a renda homem versus mulheres. Né? Mulheres ganham 74,5 do salário dos homens. Você vai Trabalhar com a seguinte perspectiva de gráfico: que você tem o 73,4 que ele citou lá, o 74,5, ok? A diferença entre os anos aqui é de 1, né? E a diferença aqui é de x menos 2014, ok? Então, esse pedacinho desse triângulo é x menos 2014, esse pedacinho do triângulo. É 1, ok? Aplicando a semelhança de triângulos, né? X menos 2014 está para 1. Aí agora você vai trabalhar com a seguinte ideia: quando você subtrair, certo? O outro cateto, então você vai ter a seguinte relação: 25,5 está para 1. Então, um, 1 não vai influenciar, né? Então, X será igual. A 2014 mais 25,5. Então, X será igual a 2039,5. Assim, no ano 2039, a desigualdade entre os salários homens e mulheres acabará, ok? O item correto seria o item A. Aqui você vai fazer o seguinte, ó. Você já deve ter lido o texto, então vamos direto para a solução. Somente os valores das compras. É, você vai perceber que obtém-se 13,92 com 14,38. Isso vai te dar 28,30, né? Só que foram compradas cinco latas de massa de tomate e cinco de atum. E como você quer saber o preço de duas latas né, no caso, aí uma de cada produto. Você vai pegar os 28 e 30 e dividir por 5. Então isso vai te dar como resultado R$ 5,66, e e OK? Item correto, item C. É, você tem que entender nessa questão que cada criança vai estar pelo menos com uma moeda, né? Então você vai dizer que a criança A vai estar com A mais uma moedas. Criança B, B mais 1 e assim por diante. Então isso tem que dar 10 moedas no total. O 1 aparece 7 vezes. Então vai ficar A mais B mais C mais D mais E mais F mais G, né? Igual a 10 menos 7, que vai dar 3. Se você tem que A mais B mais C é igual a 3, né? Veja quantos sinais de mais você tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sinais de mais. Você coloca. Como você pode escrever esse 3? Uma bolinha, mais duas bolinhas, mais três bolinhas, né? Isso vai totalizar as três bolinhas que eu quero, que é esse 3. Então você vai ter uma permutação de 3, 4, 5, 6, com mais três bolinhas, 9. 9 símbolos com 6 sinais de mais e 3 bolas, né? Essa permutação com repetição vai te dar como resposta 9 fatorial sobre 3 fatorial vezes. Então você vai ter 84 formas certo? de distribuir as moedas. Logo, o item correto é o item B. É dada uma função P de x igual a 6x mais 9x ao quadrado. Menos x ao cubo, que descreve exatamente a produção dos operários em relação ao X. X é a quantidade de horas trabalhadas após o início do expediente. Portanto, o que o problema quer saber é a produção de um determinado funcionário durante sua quarta hora de trabalho. Quando ele estiver trabalhando durante a quarta hora. Qual foi a produção dele ali? Nesse caso, você vai substituir o x por 4, aí você vai saber quantas peças ele produziu em 4 horas. Depois, vai substituir o x por 3 e vai saber quanto ele produziu em 3 horas. E a produção ao longo da quarta hora será a subtração entre o P de 4 e o P de 3. E ao fazer essa conta, você vai encontrar 32 unidades e a alternativa correta da questão 161 é a letra E. Olá, minha gente. Que prazer estar falando com vocês. Quero convidá-los à leitura desse enunciado tão rico e tão importante de mais uma questão de matemática. Vamos lá! O quadrado mágico é um jogo que consiste em completar uma malha quadriculada, n por n, n linhas por n colunas. Com os números naturais de 1 a n ao quadrado, obedecendo a certas regras. Por exemplo, o quadrado 4 por 4 é preenchido com os números de 1 a 16, sem repeti-los, de forma a garantir que a soma dos números de cada linha, observe, a soma dos números de cada linha, a soma dos números de cada coluna e a soma dos números de cada diagonal, sejam todos iguais. Uma professora propôs o quadrado mágico a seguir para seus alunos e pediu que eles encontrassem o valor de x. De antemão, minha gente, eu já posso perceber que estão destacadas aqui, antes mesmo de a gente ler o enunciado, ó, essa diagonal aqui, uau, professor Diego Leitão, e também essa diagonal, ó, estão destacados os números aí. Muito bem. Competência 5, habilidade 21. A resposta correta para o problema proposto será. Vamos voltar então à imagem que está sugerida no enunciado. O que nós precisamos levar em consideração é a dica que o próprio enunciado falou: a soma dos números de cada diagonal tem que ser igual. Portanto, vamos observar aqui, ó, essa diagonal, começando por ela. um somado com 6 somado com 11 e somado com 16. Tem que dar exatamente igual. Vamos olhar agora essa outra diagonal. 4 mais x, que é o que eu estou procurando, mais 10 e ainda mais 13. Vamos terminar aqui do lado, minha gente. Ó. Bom, a soma de 1 mais 6, mais 11, mais 16 dá exatamente igual a 34. E a soma de 4 com x, com 10, com 13 vai dar 27, mais x. Com isso, x será exatamente igual a 34 menos 27. E aí, x terá que ser igual a 7. Vamos ver nas opções se há 7 em alguma alternativa. Olha só, caros alunos, alternativa C. Portanto, nesse enunciado, nós vamos marcar a alternativa C como sendo a correta. Um grande abraço a você, bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau. Olá pessoal, tudo bem? Vamos a mais uma questão que vai tratar do assunto de sistemas lineares. Vamos lá? O dono de uma barraca de feira livre vende todos os dias um determinado número de sacos de laranjas, os quais devem ser transportados em várias bicicletas cargueiras. Cada saco contém cinco dúzias da fruta. O transporte diário pode ser feito de duas maneiras. Na primeira, se dois sacos forem transportados em cada bicicleta, sobram 13 sacos na barraca que precisarão ser transportados posteriormente. Na segunda, se três sacos forem colocados em cada bicicleta, três delas não precisarão ser utilizadas. Quantas dúzias de laranja são vendidas diariamente nessa barraca? Ora, pessoal, vamos representar a quantidade de sacos pela letra S e a quantidade de bicicletas pela letra B. Então, de acordo com o texto, repare. Se dois sacos forem transportados em cada bicicleta, então vamos ter duas vezes o número de bicicletas. Ainda sobram 13 sacos. Então o número de sacos é duas vezes o número de bicicletas mais 13. Porém, se três sacos forem colocados em cada bicicleta, três delas não precisarão ser utilizadas. Isso está dizendo para a gente que o número de sacos é igual a três vezes o número de bicicletas menos três. Eu não preciso usar todas as bicicletas. Menos três dá certo. Então, nós temos esse sistema. Podemos então escrever que 2b mais 13 é a mesma coisa que 3 vezes b menos 3. E aí vamos ter que 2b mais 13 é igual a 3b menos 9. E a gente vai concluir, portanto, que b é igual a 13 mais 9. Ou seja, nós temos aí 22 bicicletas. Assim, o número de sacos vai ser 3 vezes 22 menos 3, usando aqui a segunda equação. E aí, o número de sacos vai ser 3 vezes 19. Nós temos, portanto, 57 sacos. Em cada saco há 5 dúzias. Então, o número de dúzias que foram transportadas é 57 vezes 5. O que dá 285 dúzias. Que é o que nós encontramos na alternativa B de bola. Mais um problema de regra de 3. Então, você observe o seguinte. Ó. Observe o esquema. Tempo, 6 dias. Número de confeiteiros, 12. Quantidade de tortas, 960. Então agora eu vou ter X dias, 4 confeiteiros e 320 tortas. Tempo e número de confeiteiros são grandezas inversamente proporcionais. E tempo e quantidade de tortas. São grandezas diretamente proporcionais. Portanto, podemos escrever a seguinte equação: x sobre 6 é igual a 12 sobre 4, que multiplica 320 sobre 960. E, portanto, em 6 dias eles conseguirão entregar a encomenda, e a alternativa correta dessa questão é a letra D. Pessoal, vamos trabalhar aqui a próxima questão, ok? Uma equação exponencial, né? E nós vamos tentar solucioná-la, tá? Como resolver essa equação? Teremos a seguinte ideia. É 2 elevado a x menos 1 sobre 2 elevado a x é igual a 5 vezes 1 menos 1 sobre 2 elevado a x. Resolvendo essa equação, você vai obter que 2 elevado a x ao quadrado Menos 5 vezes 2 elevado a x mais 4 é igual a zero. Aí você vai fazer o seguinte: ó. fazendo 2 elevado a x igual a y, nós teremos y ao quadrado menos 5y mais 4 igual a zero. Então 2 elevado a x vai ser igual a 1, onde o x é 0, né? Porque 2 elevado a 0 é 1, ou 2 elevado a x é 4, onde o x é 2, porque 2 ao quadrado é 4, OK? Nenhuma das alternativas apresenta 1 um minuto como resposta. Então, considera-se logicamente a alternativa que tem como resposta 4 minutos, tá? Então, o item correto é o item D. Você já deve ter lido o enunciado da questão, né? então vamos lá para a solução, ok? É, quando você montar essa equação, você vai montar a equação no seguinte formato. Você vai ter 7 mais x está para 17 mais x. Isso vai ser igual né, a 3 quartos, ok? Então, multiplicando aqui meio pelos extremos. Você vai obter 28 mais 4x igual a 51 mais 3x. Então, teremos 4x menos 3x igual a 51 menos 28. X será igual a 23. Item correto, item D. Olá, pessoal. Vamos a mais uma questão do primeiro simulado SAS de 2017. Uma fábrica de refrigerantes deseja utilizar nas latinhas de seus produtos dois ícones de modalidades olímpicas, entre as mostradas na figura anterior. Um deles deve representar um esporte que seja praticado na água, total ou parcialmente, e outro não. Sem distinguir a posição dos ícones nas latinhas, quantas unidades diferentes será possível produzir? Ora, pessoal, é fácil observar que aqui nós temos o um total de 39 modalidades. Vamos, então, contar quantas delas são praticadas na água, de maneira total ou parcial. Na primeira linha, você tem aqui dois tipos de canoagem. Na segunda linha, não há nenhum. Na terceira linha, você encontra maratonas aquáticas, nado sincronizado, natação, o pentatlo, o polo aquático, o remo e os saltos ornamentais. E na última linha, você tem aqui o triatlo. E também tem vela. Veja então quantos são. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então são 11 modalidades praticadas na água. Portanto, vão ser 11 modalidades praticadas na água e o restante, que é 39 menos 11, que não são praticados. O total de pares que é possível formar é 11 vezes 28, ou seja, 308, que é o que a gente encontra na alternativa C. Se você tem 1, 2, 3, 4, 5, né? Tanto o Carlos pode escolher qualquer um desses números, como o Dario também pode escolher qualquer um deles. Então, no total, você vai ter 25 possibilidades. E se você gerar todos os casos, né? Onde, é, por exemplo, um deles coloca 1 um, e o outro coloca 1. Um, então, teria 1 um e 1. Um, ou então, 1 um e 2, 1 um e 3, 1 um e 4, 1 um e 5. Ou então, 2 e 1, um, 2 e 2, 2 e 3, 2 e 4, 2 e 5. E assim sucessivamente, ao observar a soma ímpar, essa soma ela vai aparecer em 12 desses pares, OK? Em 12 desses pares. De tal maneira que a probabilidade de a soma ser ímpar vai ser 12 sobre 25, que é igual a 0,48. Portanto, a questão tem como alternativa correta a letra C.